amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Para quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui do sítio Campo Grande 1, Sobrado, na Paraíba. Aqui fica bem próximo a João Pessoa, né? Daqui para João Pessoa é bem pertinho, pessoal. E hoje a gente tá aqui, ó, na criação do nosso amigo Joildo. Olha aí, pessoal. Joildo, um amigo que a gente se conheceu aí através de WhatsApp, né, Joildo? Nos grupos de WhatsApp, grupo de manejo. E hoje a gente tá aqui, ó, vindo fazer uma visita ao nosso amigo. Quem assiste aí os nossos vídeos, né, no YouTube. Alguns vídeos aí anteriores, Joildo foi lá, não foi, Joildo? Foi nos fazer uma visita e adquirir uns animais lá com a gente, né? Dois animais de engorda. E hoje a gente tá aqui, ó. Hoje é um feriadão. A gente vinha passando aqui próximo. Se comunicamos aí com o Joildo, ó. E deu tudo certo, a gente tá aqui, ó. Joildo, ele tá investindo pesado, pessoal, na suinocultura, ó. Tá com um projeto bacana demais aqui, ó. E a gente vai estar mostrando aí pra vocês, né? O projeto aí do nosso amigo Joildo. E tá mostrando também um pouco dos animais dele aqui, ó. E é isso aí, ó. E aí, Joildo? Como é que tá, macho? Seja bem-vindo, graças a Deus. Então tudo certo. E de primeira mão, né, no seu canal aí, vamos apresentar aí nosso projeto aí. Graças a Deus. Estamos no começo aí, na verdade, galera, nosso galpão aí, né? Eu preparei logo umas baias aqui, onde vai... Porque eu tava com as... Tô com as porcas pra parir. Ela tá com parto previsto agora, pra amanhã, né? E eu tinha que aprontar logo um canto, porque aqui eu não tinha espaço pra elas parirem. Aí eu preparei logo um espaço aqui, logo. Mas ainda tem toda a construção aqui. Ainda vamos terminar ainda, né? E tem toda a construção aqui ainda pra fazer, mas... Tá aqui, vamos apresentar aqui a vocês agora, né? E pra assim, pessoal, lembrando, né? Joildo também tem um canal aí no YouTube, né, Joildo? Como é que tá lá, Joildo, no YouTube? Suínos Dois City. Suínos Dois City. Quem puder, dá uma força também aí ao nosso amigo Joildo, né? Ele, lá no seu canal, ele mostra aí um pouco da sua criação e também mostra aí como é que tá ficando aqui a sua estrutura, né? E é isso aí, pessoal. Joildo, ele... A gente sempre conversa através aí do WhatsApp. Meu professor. E ele... Praticamente o homem não tava dormindo, pessoal. Por conta aqui da construção, né? Ele tava bem preocupado, né? Porque essas duas matrizes dele aí tá... Vamos dizer assim, a portas de parir, né, Joildo? E ele tava correndo contra o tempo, né? Pra ver se adiantava aqui pelo menos as gaiolas de maternidade. Graças a Deus deu tempo, né, Joildo? Deu tempo. Ele já tá aí bem aliviado, né? Porque as gaiolazinhas, ó. Quem tá daqui já dá pra ver, ó. Tá ali, ó. As duas gaiolazinhas já prontas. E a gente vamos estar mostrando aí pra vocês, pessoal. Vamos lá? Olha só, pessoal. Aqui, ó, são as duas gaiolas de maternidade, né, Joildo, que foi feita aqui? Isso, foi feita. Eu mesmo me fiz, na verdade. Né, terminei, acho que faz uns 8 dias que a gente terminou isso aqui. Ela tava uma correria danada pra gente... Eu tava meio preocupado, né, porque aqui não tem espaço, como eu já falei, aqui não tem espaço. Aí, onde as baias lá, não tem espaço. Pra elas podiam esmagar algum leitão, alguma coisa assim. Não tem espaço lá. Aí minha correria maior... Vocês podem ver que ainda falta o mesmo de coisa pra fazer aqui, mas a preocupação maior foi essa daqui, graças a Deus, estão aí. Tão deu tempo de fazer, né, Joildo? Então aí, só esperando os bebezinhos dela aí, jeitãozinho. E Joildo, pessoal, é bem caprichoso, olha só como ficou essa gaiola, né? Todos os detalhes bem acabados, né? Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês os detalhes. E Joildo, ele usou uma madeira muito boa, né? Madeira bem vermelha, né? E a durabilidade aí vai ser bem grande, né? Olha a qualidade que ficou aqui. Ele já fez um escamoteadorzinho também, ó. Já eu dei parte dessas matrizes, já. Essa dali é a F1, né? É, a F1. Essa daqui é a que veio da Granja Peru, né, Joildo? É, isso mesmo. Essa é uma GP50, né? GP50. F1, Landrace Lodge White. Tá bem pesada, pessoal, ó. A barriguinha dela. Essa é a que tá mais próxima a parir, né, Joildo? Amanhã. Parto previsto pra amanhã. Parto previsto pra amanhã. Eita, tá bem pesadona.
Olha a qualidade. Essa matriz aqui, pessoal, foi cruzada com um Pietran PO que ele tem aqui, né? Aquele Pietran lá é um... Foi lá de Thales, né? Rick Suíno. Rick Suíno foi de Thales. Reprodutor muito top que ele tem aí, pessoal. Bom. Muito bom. Graças a Deus, né? O Jota dele tá bem satisfeito aí, né, Jota? Com a criação. E essa daqui, ó. A Duroxona. Olha a qualidade. Qual é a previsão do parto dessa, Jota? Nove dias após essa outra aqui. No caso hoje é 20, 21, né? É. Lá podia... Dia 30, dia 30, né? Porque tem essa diferença, né? Pra mais ou pra menos, né? Mas isso. Previsão agora, dia 30, essa daqui. Dia 31, na verdade. Essa é uma Duroc PO, né, Jô? Isso, é uma Duroc PO. Foi cruzada também com... Pietra PO, isso. No caso vai sair os F1, né? Os F1. Pietra com Duroc. Jô, questão de venda. O pessoal às vezes já estão à busca, já, a busca já, né? É. A gente já entrou em contato aí comigo já. Já, né? Tem alguns já, pré-agendados, né? É, tá pré-agendado já, né? Das duas ou... Das duas. Das duas. Das duas. É, pessoal. Qualidade, a gente que investe, né? Em animais de alta genética, né? É o que muitas vezes eu conversava com o Joildo, né? Através lá do WhatsApp. Que o animal de alta genética, ele por si só, né, Jô? É, por si só. Sim, ele, né? Se vende, né? É verdade. É, o pessoal procura bastante, né? Uns animais com uma qualidade dessa, não tem como boiar, né? É, muitas vezes a gente tem vendido, né? Nesse, já assim, ó. A matriz quando tá assim, ó. O pessoal já encomendando, procurando. Né? Alguns já deixa pré-agendado. Feminhas, reprodutor. Aqui, ó, nessa cria aqui vai sair os F1, né? Como foi cruzada, ela foi cruzada com Pietran PO. Vai sair aí 50% Pietran, né? 50% Duroc, né? É um cruzamento top demais, né, Jô? Daí? É as máquinas de fazer leitão, né? E esse cruzamento aqui, pessoal, né? O pessoal também procura muito, né? É, principalmente o reprodutor nesse cruzamento aqui, ó, é muito usado para quem investe aí em animais de engorda, né? Engorda, é, os leitões para abate, né? Os leitões para abate, é esse cruzamento. É uma, geralmente o pessoal faz isso. Um F1 daquela, com um reprodutor no filhote dessa, né, que é Pietran com Duroc. Quando joga numa matriz daquela ali, o GPD, né, que é o ganho de peso diário, é muito, muito bom. Exatamente. E a qualidade da carne, né, Jô? Marmoreio, aquele. Entre o marmoreio aí do Duroc, que... Aqui, pessoal, ó. Uma carne de um animal desse. Certo que aqui a gente vamos tirar fora, né? Um animal desse aqui ninguém quer matar, né? Mas assim, a carne do Duroc, né? Dos animais Duroc é uma carne diferenciada, né? Vamos dizer assim, é uma carne nobre, né, Jô? Uma carne nobre. E quando faz o cruzamento, né, ela vai... Vai entrar a qualidade da carne do Duroc, né? Vai entrar o ganho da carcaça do Pietran, né? Com esse cruzamento. E quando joga numa matriz daquela, né? O ganho de peso dos animais da linhagem branca, Large White e Landrace, né? São os ganhos de peso muito bons, né? Onde os animais se desenvolvem bastante, né? E é isso aí, pessoal. Olha só que projeto lindo, né? Que projeto top esse que o Joildo fez aqui, ó. E aqui, ó, a construção não para, né, Joildo? Para não. Joildo vai estar mostrando aí pra gente agora, ó. É, como eu falei, esse aqui, o principal objetivo, assim, logo de início era aqui, né? Como eu já concluí, estão concluído aqui, já estão esperando, né, os filhotes nascer. Aí falta aqui, essa aqui é as creches. A principal era aqui, mas essa aqui é as creches do mundo que eu vou concluir aqui. As madeiras já estão compradas aqui, que vai ser de piso ripado também, vai ser de madeira aqui. Uma creche aqui e outra aqui, porque como são duas maternidades, né? Aí uma creche aqui e outra aqui. Esse aqui ainda tô com toda a correria aqui ainda. Aqui. Ali já é a saída, né, Jô? Dos dejetos, isso, né? Essa é a saída. No caso aqui, tu vai fazer a divisão aqui, né? É isso. Vai ficar duas creches. Isso. Uma do lado, outra do outro.
Aqui é a porta já, pessoal. E um detalhe bem importante, ó, nesse projeto de Joildo, ó. Ele já deixou aqui um vazamento, ó. Provavelmente, né, Joildo, pra tu lavar, né? Isso. Aqui com um jato, ó. O piso aqui ele vai dar um declive bom, né? Isso. Igual ele fez ali aqui, ó, na gaiola de maternidade, ó. Essas brechinhas aqui, ó, já é pra fazer a limpeza, né, Joildo? E aqui, ó, quando ele dá um jato aqui, a água já desce ali, ó, e vai-se embora todo o dejeto, né, toda a sujeira. É, Joildo, esse teu projeto aqui, tu é pra quantas matrizes e reprodutor? Rapaz, tu tem uma base ou... Tenho não, é porque, assim, cada um, a gente vê que cada um tem uma ideia, né? Aí daí pra frente a gente vai crescendo, né? Ao decorrer que for a demanda, a gente vai crescendo. Mas, por exemplo, no momento aqui eu tô com quatro, né? Quatro matrizes e um reprodutor. Aí daí a gente... Nos planos de crescer, né, Jânio? Nos planos de crescer, exatamente. Porque até então, pessoal, também aqui, ó, como ele fez aqui duas maternidades, no mínimo aí ele vai ter o suporte aqui dessas maternidades, né, de... No mínimo aí, sete matrizes, né, que... É, cada maternidade dessa aí, né, ele dá um suporte aí de umas cinco matrizes, né, Jânio? Uns 5 matrizes aí produzindo direto. Cada maternidade dessa aqui dá um suporte. Então vamos lá que aí ele tenha 10 matrizes aí, né? Produzindo. No mínimo, né, Joildo? Isso. Deus quer. Vamos ver qual vai ser a demanda. Os planos é aumentar, né? Só crescer. Só crescer, né? Só crescer, se Deus quiser. Então é isso aí, pessoal. Aqui vai ser a creche, como o Joildo falou, né? É. Aí minha visão aqui já foi diferente, porque acho que dei muito projeto, né, pra fazer isso aqui. Esse aqui é o decorrer quando as duas matrizes saem lá da maternidade. Esse aqui vai ser a do reprodutor. Ele vai ficar aqui no meio. E como tem essas brechas, como vocês estão vendo aí, ó. Essas brechas vazadas. Ele vai ficar aqui. Uma matriz vai ficar aqui. E outra vai ficar ali. Ao mesmo tempo ele vai rufiar as duas. Ambas as matrizes. As duas que for sair da maternidade. No caso aqui, essa baia aqui vai ser do reprodutor. Reprodutor, isso. Né? E show de bola. Os buraquinhos, deixa projeto aqui muito bom aqui, ó. Já vazado pra ele, ao mesmo tempo tá rufiando e vendo elas, olha, né? Olha só, pessoal, ele deixou vazado nos dois lados, né, é, Joildo? Isso. Aqui, ó. E aqui, ó. No caso, quando ele tirar as matrizes de lá, da maternidade, né? Coloca uma desse lado, a outra lá do outro lado, né, Joildo? E o reprodutor aqui no meio já pra rufiar, né? Pra tá inibindo elas entrar no cio, né? Que exatamente. Numa média aí, geralmente quando a gente aparta, né, uma matriz... É, numa média aí de 4 a 5 dias, né? A matriz já tá entrando no cio, né? E desse manejo aqui que ele vai fazer, ó, vai ajudar bastante, né, Joildo? Provavelmente não tem como dar erro, né? Tem, não. Só se for um... Se a pessoa tiver um erro... No manejo, né? É, ou que geralmente o que pode causar é uma matriz que não esteja bem nutrida, né? Exatamente. Ou então infecção, né? Exatamente. Mas se uma matriz estiver aí bem nutrida e questão de infecção, né? Boa quantidade de água, ração, uma ração de qualidade, bem não tem como dar errado, né? É. Não tem como dar errado. Provavelmente aí no quarto, ao terceiro dia, ao quinto dia, ela já vai estar entrando no cio, né? Certo. Aqui é outra baia, pessoal, ó. É. Isso aqui é uma sala de engorda, de crescimento ou engorda, né? De crescimento ou engorda. Aqui já é uma baia maior, né, Joildo? É. Essa tua baia ficou qual tamanho, Joildo? Essa aqui tem 3,65 por 2,80. 3,65 por 2,80. É, 2,80 de largura. Ficou um tamanho muito bom, né? Aqui eu acredito que dá pra... Geralmente é calculado 1 metro, né? Pra animal de engorda, né? É. Então aqui no mínimo aí vai caber aí uns 6 animais, né, eu acho. Isso, nessa base, né, Joildo? É. Olha só, pessoal. O detalhe que ele fez, a gente fez em todas as baias, né? É. Ali atrás, Joildo, Os dejetos, né? É, tu deixou... Fossa séptica. No caso, aquela parte de trás ali, tem um canaleta, né? Tem. Que vai jogar pra... Lá pra fossa séptica, né? Isso, a gente vai estar mostrando aí pra vocês, pessoal. Ainda tá em construção, né? Tem muita coisa ainda a ser feita, né, Joildo? Muita coisa ainda a ser feita, mas a gente tá dando uma geral aqui. Como é que vai ficar um projeto no meu pensamento? Mas né? tá de parabéns, Joildo. Aí seu trabalho tá ficando... Muito obrigado. Tá ficando muito bom aí seu projeto, né? E eu acredito que com esse vídeo, muitas pessoas vai
ter ideias, né? É, exatamente. Que às vezes a gente, você sabe disso, às vezes quando a gente tá iniciando ou começando a fazer, a gente fica meio perdido, fica né? Fica perdido, fica. Em questão de tamanho, né? Isso. A altura das paredes, a altura do bebedouro, né? Muita Exatamente, coisa, né? Muita coisa. Que Muita a gente fica perdido, né? É. Aqui, pessoal, ó, Joaildo até, antes de a gente começar a fazer o vídeo, ele tava me mostrando, ó, como eu falei de bebedouro, bem importante, ó, ali no canto, ó, ele deixou dois pontos de água, né? Um mais alto e um pouco mais baixo, né? Que numa necessidade, né, Joaildo? Tem como colocar aqui, se for isso, uma necessidade, né? Colocar uns animais num porto menor, né? Como é que eu falei que a gente tá começando, né? A gente são pequenos ainda, a gente tem que pensar, tem que ter essa atitude, né, de pensar, porque vai, chega um ponto de eu ter essa tenho duas baias de crescimento de engorda aqui, vai, se esteja lotada, aí tem outros animais para sair da creche, aí tem que desocupar. Aí os que já tá aqui mais velhozinho, mais com mais dias, né, como vai dizer, maior, né, é maior, podem ficar já uns pode colocar dias aqui sem problema nenhum, né. Aquela chupeta ali, Jô, qual foi a altura que tu colocou elas? É, tá com 60 centímetros de cima e a de baixo tá com 35. Só que ainda tem o piso, né? Ainda, contrapiso aqui. Aí o de baixo, o menorzinho, vai ficar com 30 centímetros. Que é a altura ideal para um animal que sai da creche. A 30 centímetros ele já alcança, não? Show de bola. Tá vendo, pessoal? Até para você aí que tá planejando fazer, né? Já tem uma ideia, né? É bom você deixar duas chupetas assim, ó. Tem gente que coloca às vezes até três, né, Jota? Coloca isso. Uma mais baixa que é para leitão mesmo. Isso. Né? Às vezes, Joel daqui, ele tá com um projeto de colocar aqui, ó, né? A creche. Mas tem gente que não tem a creche, precisa colocar uma chupeta mais baixa, né? E colocando ali, se fosse o caso de colocar três chupetas, né? Já dava o suporte também para uns leitão, né? Assim que aparta, né? Exatamente. Vamos lá, vamos seguir aqui. Aqui, Jota, vai ser aqui, outra baia? É, porque no futuro eu penso em crescer, né? Como todo mundo, né, pensa em crescer. Aí isso aqui é outras baias, para outro reprodutor, que eu tô com... Meu pensamento é em deixar dessa douroca que a gente acabou de ver aí, deixar um futuro reprodutor, né? Vamos deixar um futuro reprodutor aí. Quero trabalhar também forte com um pouco para engorda aqui também. Animal de engorda, meu, né? É por isso que eu fiz um negócio mais... E mais pra frente a gente vamos só crescendo. Aí tem outro trabalho aqui também para um reprodutor e outra matriz, né? Aí deixemos aí. No caso, essa baia aqui e essa, né? Vai dar o suporte, vamos dizer, aí a dois reprodutores, né? Isso. Show de bola. Aqui tem outra baia, ó. É. Essa vai ser pra matriz, Jorge? Isso, pra matriz. No caso, vai ser o mesmo sistema, né? O reprodutor ali... Isso. E aqui já dá um suporte a uma matriz, né? Vazado do mesmo jeito, né? Mesmo sistema, ó, mesmo pessoal. Sistema. Ele deixou ali embaixo também, ó. O vazadozinho para o reprodutor que tiver ali já vai estar rufiando, né, essa matriz de lado de cá. Diminui custo, né? Isso diminui custo. Porque muita gente por aí, eu vejo... A gente estuda vários projetos, eu já estudei, né? E vejo muita gente fazer de gaiola de ferro, né? Isso. Esses vazadozinho de ferro. Só que pra gente tá começando, os custos vai ser mais alto. Uma gradezinha daquela é muito mais cara. Então, fiz esse projeto aí, do jeito que tá aí. Só encher, botar o tijolo em pé, encher de massa. Show. E show de bola. Show aí de bola. Passar uma viga aqui em cima, como vocês estão vendo aqui, como tá abafado aqui, ó. Ó, pessoal, não dá de cabeça, não. É um detalhe bem importante, ó. É só saber fazer. Joio dele, o cara é fera na questão de construção. Aqui, ó, em cima, ó. Ele colocou... Tipo uma viga, né, Jorge? É uma viga todinha, ó. Em cima de todas as paredes, ó. Em geral. Ele vem colocando essa viga com ferro. Ó, um detalhe bem importante aqui, ó. Pra eu mostrar aí pra vocês. Olha como é que ele tá fazendo, ó. Aqui a coluna, ó. Ele furou, né, Jorge? Da coluna. Isso. Soltou esse ferro aqui e aqui, ó. Já vem a viga. Todinha geral, ó. Por cima de todas as paredes. Aqui vai ter, ó. Vai ter. Lá já tem, ó. Ali, ó. E assim ele vai fazer em todas, né? Isso. E até ele explicou e realmente, quando um animal no porto grande, né, Jota? Coloca isso. A pata aí, né? Só se não tiver bem seguro, né? A parede vai embora. Um tijolo desse segura, né? Mas como eu fiz aqui com esses vazados, ele não vai ficar com toda a amarração. Justamente ali, pessoal. Ó,
Como ali ficou só uma fiada, né? O medo dele era justamente o reprodutor dar uma patada ali, né? E cair. E cair, né? É. Com a viga assim do E jeito por que estou seguro não se fazendo. perde, né? É, né? Tem como se perder. Aí, ó, um negócio desse aqui não tem como dar errado, não. Olha só. E é isso aí, pessoal. Vamos seguindo aqui, ó. Aí essa Mostrar mais um aqui. pouco aqui, ó. Essa daqui é outra sala de crescimento ou de engorda, né? Também. Duas salas, né? Na É o verdade. mesmo tamanho daquela lá, Isso, é o Jô? mesmo tamanho. No caso, é essa daqui e essa ali também. Não, aquela dali é a sala de gestação. Gestação Ah. coletiva. No caso, pessoal, ele deixou essas duas baias aqui para crescimento e engorda. Essa E a outra e lá de aquela engorda. primeira lá do canto, ó. Tá vendo lá? Duas baias de engorda aí, ó. Isso. Para dar o suporte, né, Jô? É. E essa E. daqui é de gestação. Gestação coletiva, que ainda a gente vai fazer as calhas aqui. Tá em construção, né? Como eu já falei, tá em construção ainda. Vamos fazer as calhas aqui. Faz foco. Coletiva, né? Ficarem aqui. Essa aqui é maior. Essa daqui tem 3,65 por 3,5. Essa daqui ficou. 3,65 por 3,5. No caso aqui, tu vai Entendeu? fazer o rodízio, né, Jorge? Isso. Um exemplo, as matrizes, ó. Tá gestante aqui, ó. Daqui, chegou o período da aparição, né? É, Ele já vai pra cá. traz pra cá, ó. Quando sair daqui, Depois que sai daqui, ó. Ele já bota pra lá, pra aquelas perto do reprodutor. duas baias lá, ó, perto do reprodutor. Vai ser duas lá e outra aqui. Depois que passar o período lá, que cruzar. Ele Vai pra já gestação novo. traz para a gestação, né? E vai Isso. fazendo o ciclo, né, O Joel? ciclo completo é. Show de bola. É isso aí, pessoal. Olha só o projeto de Joel daí, ó. Projeto muito bom. E lembrando, pessoal, que aqui é tudo feito por ele, né? Tanto o projeto foi ele que arquitetou, né? Pegando algumas ideias aí do YouTube, né? Ele até me falou que pegou algumas ideias lá no projeto de Do Marcos, Marcos, né? da Granja Ribeiro, Da Granja foi. Ribeiro, e algumas coisas adaptou, né, Jota? De Isso, acordo com foi. a Na tua verdade, esse visão, né? projeto eu vi visando, eu gostei do projeto dele. Que é o de cinco matrizes e um reprodutor. Só que eu vi, assim, eu quis modificar, fazer assim, do meu jeito, o que eu tava. A gente tem que pensar isso, o que a pessoa precisa mais, né? E a Isso. pessoa precisa mais, o que é que eu preciso mais pro meu momento? Então a gente faz, visando para ter todo um ciclo completo. Aqui eu tenho um ciclo completo, dentro desse galpão aqui tem um ciclo completo. E Então fora aqui. essas duas baias que tu deixou aqui, né, de engorda, crescimento e engorda, tu ainda tem Ainda tenho. tem mais outras Exatamente. baias, né, que são as baias Exatamente. antigas, né, É. que a gente vai estar mostrando aí. Tem uns animais lá, né, Jô? Isso. Tem umas matrizes lá e o reprodutor tá lá, né? Tá. E aqueles leitão lá, né, que veio de lá da É, nossa da sua criação. granja lá. E agora, será que dá para me levar ele na caixa, hein? Eu vou estar mostrando aí para vocês, pessoal, os animais que veio do lado da gente. E aí a gente vai estar seguindo aqui, ó. O Jô vai mostrar aí agora a fossa, né, Jô? É, Tem a fossa vamos lá. séptica, né? E além da fossa séptica, pessoal, tem aqui a calha, né, que ele deixou. E a calha que ele fez aqui, ó, ficou uma queda muito boa. A gente tava observando agora há pouco. Teve a matriz dele ali quando fez xixi, né? O xixi desceu bem bacaninho, né? Foi-se embora. E aqui ficou show de bola. Ele fez desse lado aqui e lá do outro lado, né, Joeta? É, o outro lado ainda falta fazer, porque a prioridade é mais desse lado, né? Que é Onde o as lado onde tá as porcas, porcas, né? onde tá as porcas, onde elas. Aí o outro lado ainda falta fazer. Como eu já falei no início, a prioridade era esse lado. Mas já deu tudo certo e agora é só Trabalhar mais tranquilo, né? trabalhar mais tranquilo Dormir, e né? vai dar certo. Que como eu falei, ele não tava dormindo não, pessoal. Tinha Ah, vez que eu mulher. falava com ele pelo WhatsApp, ele dizia: rapaz, eu tô pegando aqui de... Tem hora que 3h30, 4 horas eu já tô pegado. Da manhã, Mas é é. assim mesmo, né? É verdade. A gente que quer conquistar as coisas, a gente tem que correr atrás, Tem né, que João? correr atrás, é verdade. Não Tem que correr pode ser atrás. Não relaxado, pode né? parar, não, é. E olha só, pessoal. Aqui é as calhas, né? A calhazinha que vem, ó. Os dejetos aqui é da maternidade, ó. Maternidade, é. Esse e Da aquele ali, maternidade. ó. Lá, como ele deixou a queda muito boa, ele dá um jato lá, ó. Já desce os dejetos. Que na verdade o grosseiro mesmo fica em cima do piso, né, Joel? É, a gente Como é recolhe, né? piso ripado, fica a parte mais grosseira, o cocô mais grosso, fica em cima e embaixo desce mais a borra, né? É isso. E aqui desce, ó. E aqui vem as calhazinhas que vem de todas as baias, ó. Baia de reprodutor, aqui da creche, ali onde vai ser as matrizes, né? E aqui desce, ó. E vai-se embora aqui, ó, para o
onde vai ser a fossa séptica, né? É. Deu uma chuvada esses dias aí. Olha só, pessoal. Aterrou tudo, mas isso aí é só retirar de novo e fazer. Aqui vai ser a fossa séptica. Fossa séptica. Qual é o tamanho, Joel, daqui? Tu já... Tem 4,5. Vai, ela vai ficar 4,5 por 1,5. No caso aqui vai pegar aquelas, são três tanques, né? Exatamente, é. Que é tipo um filtro, né? Vai ser logo grosso, né? O do meio vai servir para filtração. E o último que já vai servir é aquele, o tal do adubo, né? A tuba. Isso. Que aqui tu já, essa, aqui quando fizer o tratamento, né? Isso. É, quem acompanha aí alguns vídeos, né? Em um YouTube, vê como é, né? Geralmente as fossas sépticas são três tanques. O primeiro, eles vão filtrando, né? Passa pelo primeiro caixa, a segunda. Na terceira já sai água no ponto de fazer aí uma irrigação, né? Para alguma plantação, né? É, exatamente. Plantação. Que eu acredito que esse é o teu plano aqui, né, Jorge? Exatamente, que é o adubo muito, muito rico. Principalmente aí você vai, coloca uma bombinha sapo, né? Isso. E faz alguma ação. Principalmente aqui que eu faço ração alternativa com a macaxeira, com o suíno. Então, todo ano a minha intenção, todo ano, do ano todo, né? Todo ano não, um ano todo a gente tá produzindo, isso, né? Produzindo. E aqui, né? Pessoal, ó, é onde ele planta, ó. Tá plantado? Aqui, ó, ele falou que já tá plantadozinho, ó, macaxeira, né, Jorge? Aqui? É. E aqui vai ficar o projeto dele, pessoal. Aqui tá ficando bem, bem esquematizado, né? Aí vocês viram aí a como ficou aí a construção, né? Aqui ele vai, aqui é a construção toda, né? Ele faz aqui a criação dele. Da criação, ele já vai aproveitar a água que vai vir da criação. E já vai estar aqui, ó, no período de estiagem, né? Já pode estar aguando aí, né, Jorge? Isso. Para estar já produzindo o alimento dos animais, né? É. Exatamente. Isso um aí, Jorge, tá de parabéns, Jorge, pelas tuas ideias aí, né? A gente tem que trabalhar dessa forma, né, Jorge? Porque hoje a ração tá muito caro, bem salgada, muito, né? Muito caro, tudo caro. Aí minha meta é essa, né? Fazer isso. Produzir aqui e daqui mesmo tirar a maioria, né? Vamos dizer que 40% da alimentação, né? Que a macaxeira substitui 50% do milho. Então, todos esses meus animais que vocês vão ver, que a gente vai mostrar aí, eles são 100% criados na ração alternativa da macaxeira, né? A macaxeira que a gente passa aqui com a macaxeira. E aqui, pessoal, quando a gente se conheceu, né, Jorge? Ele tinha bastante macaxeira aqui, ó. Era. E uma vez a gente conversando, né, Jorge? Ele falou que tava vendendo e era ruim para vender, né? Digo, mas rapaz, por que tu não dá aí teus animais, rapaz? Faz uma alternativa eu e, sabia, graças, né, a Deus, deu certo, né, Jô? Tá dando. É, questão de economia. Barateia bastante, né? Muito mesmo. E é isso aí, pessoal. Esse é o projeto do nosso amigo Joildo, né? Que tá ficando show de bola. E ali do outro lado, ó. É onde é as baias antigas, né, Jorge? Que você tem. Isso. Que é como ele falou, né, vai servir lá para uma necessidade de animais de engorda, né? Quando ele for produzindo, ele falou aqui que o ponto que ele vai investir é mais na parte de engorda também, né, Jorge? Isso, também. E reprodução também, né? Também, né? Quem quiser aí adquirir animal de reprodução, Jorge vai ter, né? Vamos ter também. E os que ficar, vai engordar, né? Engorda. Planos de vender para engorda não, né? Não. Que produzir aqui vai engordar aqui e vender já no ponto de abate. De abate. Show de bola. É. Olha só, pessoal. Aqui, ó. É a macaxeira, ó. Que o nosso amigo Joildo produz aqui, ó. Aqui já tá na parte da secagem, né, Joildo? É, tá na parte da secagem aqui. E ali as folhas, hein? É, as folhas. Folha da macaxeira. Qual é o processo, Joildo, que tu faz aí? Rapaz, o processo aqui eu tiro a folha, só o galho, né? O galho, né? Da macaxeira, após 2 dias ele já tá murcho. Aí não tem que deixar não para a folha não cair, senão vai perder os nutrientes do galho da folha, da macaxeira. Aí eu já passo na trituradeira, na peneira de 4 milímetros, porque se passar numa mais fina ela não vai passar, porque ainda tá muito úmida, ela não vai passar não. Eu passo na peneira de 4 milímetros e deixo secar.
3 dias ela tá boa, sequinha, sequinha. Agora já a macaxeira demora mais uns dias. A macaxeira demora de uns 5 a 6 dias para secar. No caso aqui tu quebra ela, né? Isso, corta ela todinha. Na faca, no facão. E depois de secada aí tu tritura. Trituro, isso. E já faz a formulação, formula na ração, né? Tudo certinho, é. Tudo bem formulado. Né? Que a macaxeira substitui 50% do milho, é só do milho. Show de bola. Numa formulação, né? Numa batida, né? 50% do milho. Que assim, para você que produz aqui a macaxeira, né? É bem interessante, isso, né? Isso, exatamente. Porque hoje o quê? Um saco de milho tá custando aqui na região da gente, aqui uma média de 110, 110, né? 110, 115. 115, assim, né? Então aí, vamos dizer aí, já economiza quilos, né? De 50 quilos, né? 50 quilos. É isso aí, pessoal. Então é uma economia muito grande, né? Quando você coloca na ponta do lápis, né? Certo que é trabalhoso, mas assim, a gente não adquire nada sem trabalho, né? Sem trabalho. Tudo que a gente for fazer tem requer mão de obra, né? Mão de obra. E assim, em relação à qualidade do desenvolvimento do animal, Jorge, mesma coisa, né? Mesma coisa, eu não notei nada de diferente, não. Os animais se desenvolvem da mesma forma, né? E vão ver aí, né, no vídeo aí. E é isso aí, pessoal. Show de bola aí, viu? Jorge, mais uma vez aí, ó. E parabéns, né, com o seu trabalho, né? Ele tá sempre postando aí no Instagram, né? E teve uma vez até que o doutor Eduardo parabenizou, não foi, Jorge? Lá no grupo do WhatsApp. Foi. Quer dizer, é sinal de que tá sendo reconhecido o seu trabalho, né? Como uma referência, né? Como uma referência pra ele, porque quem é da suinocultura já conhece ele, né? Ele é um outro professor aí da suinocultura, entende muito. E como eu, como outras pessoas, segue ele e a gente vai com as dicas dele. E não é por essa, por outra que tá dando, que não vai dar certo, né? É. Sempre que na verdade a gente vê o resultado, né, Jorge, da ração nos próprios animais, né? Nos animais, é. Assim, o nosso trabalho é refletido no desenvolvimento do animal, exatamente, né? Quando a gente vê que o animal tá se desenvolvendo, é sinal de que o nosso manejo, a ração tá dando certo, a nutrição, né? Que assim, a ração balanceada, pessoal, ela precisa, o nome em si já diz, né? Ração balanceada. Ela requer um pouco de cada coisa, né? Exatamente. E às vezes, se a gente errar em alguma, na porcentagem, né? Um exemplo, como o Joel falou aí, né? Que ele substitui 50%. Vamos dizer aí, se ele trocar 100%, o resultado não vai ser, igual, né? Então é isso aí, pessoal. Show de bola. Olha só, pessoal. Agora a gente vai estar mostrando aqui, ó. Os animais que o Joel tem aqui, ó. Né, Joel? É isso aí. Ele vai estar mostrando aqui os capas de revista. O homem tem coisa boa aqui guardado, viu? E aí, Joel? E essa bichona aqui, hein? Aqui é a filha do robô. Olha só, pessoal. Será que presta? Essa daqui é a Robusta. É Robusta, né, Joel? É. Filha do Robusta. É. Ela tá deitadinha, ó. Deixa a gente levantar ela aqui, ó. Pra vocês verem a carcaça desse animal. Pessoal, na verdade essa daqui é uma marrã, ó. É uma marrãzinha de porca. Ele falou que ela tá indo agora, vai dar o terceiro cio, né, Jair? É, terceiro cio. Terceiro cio já pra tá fazendo a cobertura dela. Olha a qualidade desse animal. Carcaça bem aparente, né? É linda demais, viu? Um animal bem comprido, ó. Vou mostrar aqui nesse ângulo. Futura matriz bem comprida. Carcaça bem avantajada, né? Ele vai fazer o cruzamento, pessoal, dessa matriz com um reprodutor Pietran PO, né? Será que vai sair animal de qualidade? Show de bola. Essa futura matriz, Jota, tá com 7 meses, né? 7 meses, fez agora, dia 17. 7 meses de idade. Isso, 7 meses. Deu o terceiro cio já, mas só que eu tô aguardando ela cobrir ela com a outra ali que não deu cio ainda. E a gente tomou ela trabalhando ela numa ração de lactação, né? Com a ração mais forte, e tá do lado da base do reprodutor pra ela entrar no cio mais rápido. Aí eu quero cobrir ela uma diferença de 3 dias de diferença de uma pra outra.
Porque ambas vão para as maternidades, né? Juntas, né? É, exatamente. E é bom fazer esse manejo assim, Jô? Até por questão também de... E alguma complicação, né? E espaço também, né? Às vezes uma matriz pare mais que outra, exatamente. Aí você pode fazer o manejo, né? Exatamente, Joel. Dividir a quantidade de leite pegada, né? É isso mesmo, a minha visão é essa. Isso é mesmo. Show de bola, o manejo de Joel daí, ó. A gente vê que ele tem se dedicado bastante, né, Joel? Muito grato. E realmente, quem cria animal, principalmente suíno, né? Tem que ter uma dedicação muito boa, né? Exatamente. Manejo. Às vezes, pessoal, se a gente deixar alguma coisinha a desejar, né? Pode, de uma certa forma, coisa. Pode botar o barco todinho exatamente. A perder, né? Interfere muito. Isso aí, pessoal. O Jorda agora vai estar mostrando aqui, ó. A máquina aqui, ó. Onde ele tá olhando? Esse aqui é o reprodutor dele, ó. Pietran P.O. Olha a qualidade. Show de bola. Pessoal, esse reprodutor dele aqui, ó, ele é bem pintadão. Ele é o dálmata conhecido. Quando o Joel dá um banho nele, ele fica bem... As marcas, né? Quem cria sabe como é, né? Quando você molha o animal, dá um banho, ele fica bem marcado, né? As manchas, né? Esse teu reprodutor tá com qual idade, Joel? Vai fazer 10 meses agora, dia 26. 10 meses, Rogério, 21, daqui a 5 dias. 10 meses. 10 meses de vida. Tá no início aí da... Isso. Início da vida reprodutiva, né? É. Aí tu já tem animal coberto com ele aqui, né, Jorge? Já. Aquelas matriz lá a são... A do Moco P.O. e a S1 da Granja Peruca. Foram as primeiras coberturas dele, né? Exatamente, Olha a qualidade, pessoal. Olha a traseira. Esse reprodutor dele aqui, ó, foi lá da Rick Suíno, do nosso amigo Thales. Nosso amigo Thales, lá de Campina Grande. Homem tem genética, viu? Olha a cabeça dele, bem pequenininho, né, Júlio? É o verdadeiro capa de revista. Olha aí, pessoal, dá pra vocês verem melhor. Aqui, ó, tá vendo como ele é bem pintadão? Um animal que tá aí, ó. Joel dele tem... Deu um regime nele, né, Joel? Tinha falado, né? Ele tava gordo demais. Ele com 4 meses e 15 dias, ele ficou deitado na baia sem poder se levantar. Aí eu vi que ele tava gordo demais, pesado, com 4 meses e 15 dias. Aí eu diminuí a ração dele, né? Continuando de crescimento, né? Isso. Até os 7 meses. Aí, 7 meses eu parei. Aí, gestação, porque se ele ficar grande demais, as porcas não vão aguentar com ele, né? Vai acabar perdendo também o reprodutor. Principalmente, né? As marranzinhas, né? E até aí, também pra ele, né? É, exatamente. Ele muito pesado, pode vir aí carretar problema de casco, né? É. Tantas coisas, pra né? Quem é da suinocultura entende um pouco, sabe como é que é. É verdade. Né? Aí e aí, tá. É um animal que ele tá bem enxuto, ó. É. Tá vendo? Ele não tá magro, ele tá enxuto. É aquela coisa, né, Jorge? O reprodutor, ele tem que estar num estilo de... Um atleta. De atleta, né? Exatamente. Nem gordo, nem magro. Nem gordo, nem magro. Mas com a... Bem com nutrido, a, né? Bem nutrido bem e com nutrido. Uma... Vamos dizer assim, vigorado, né? Exatamente. Tu estás utilizando nele a ração de gestação, Joel? Gestação. Gestação. Ele come menos de um quilo de manhã e menos de um quilo de tarde. Porque eu já fiz esse... Já... Como tu manda, né? Regra da suinocultura, 1 quilo de manhã, 1 quilo de tarde. Eu já fiz isso, mas ele pesado demais. Engrossando demais, né? É, exatamente. Aí não dá certo, não. Ele come na média de 500 a 600 gramas de manhã e 500 a 600 gramas de tarde, né? Aí tá desse jeito assim. Se botar mais, ele engorda demais. É aquela coisa, né, Jodo? Animal de alta genética, ele tem uma facilidade muito grande de ganho de peso, isso, né? Isso, isso. Principalmente animais de reprodução, se você não tiver cuidado, às vezes ele cresce muito rápido ou engorda muito rápido. E pra gente perder é bem rapidinho, né? Animais de engorda não, a gente tem que botar pesado, né? Mas animais para reprodução tem que ser na dieta, né? Pra que ele venha ter uma vamos dizer assim, um score corporal de acordo com a necessidade, né? É isso aí, pessoal. E aqui, ó, tá mais uma futura matriz dele, ó. Essa aqui é uma Pietran P.O., né, Joel? É. Olha a matriz, ó. Olha a pelagem desse animal, pessoal.
preto lindo. As manchinhas pretas, ó. Pelagem bem aparenta, ó, o branco. Além uma pelagem mais escurinha, né, Jô? Branco dela. É. Agora show de bola, viu? Ela tá aqui, galera, na ração de lactação. Porque ela é da mesma idade dessa pretinha, da robusta. Qual é a diferença de 3, 4 dias só? Só que a robusta já vai dando terceiro cio. E ela não deu nenhum cio ainda. Aí eu botei ela na base do lado do reprodutor pra ele incentivar mais, pra entrar mais rápido no cio. E tá na ração de lactação, à vontade. O tempo que ela quiser comer, tem ração à vontade, que ela vai estimular, entrar mais rápido no cio. Aí por isso que tá aqui na ração de lactação. No caso, ela tá com a idade da robusta lá, né? Tá na idade. Ela, 7 ela é meses? Mais nova, ela é mais nova 3 dias do que a filha do robusta, aquela pretinha lá. Mais nova 3 dias. Mas só que o problema dela é que ela não deu cio ainda, né? Aí vamos... No caso, você tá dando aí uma ração de lactação, tá aumentando aí de uma certa forma, inibindo mais ela ter o cio, né? Isso. E aqui, pessoal, ó, Jorge fez uma coisa bem interessante, que ele fez também lá na Baia Nova, né? Que é colocar o reprodutor, ó. Ele colocou o reprodutor aqui no meio, ó. E de um lado tá uma matriz e do outro aqui a outra matriz, ó. Aí ali, ó, ele deixou aquele buraquinho ali, ó. Que o reprodutor, ele fica rofiando a marrã aqui, ó, a matriz, ó. Tá vendo ele ali, ó? Olha só. Ele tá rufiando ela ali, ó. Tá vendo? É isso aí, tá vendo, pessoal? Quem trabalha na suinocultura tem que estar atento, né, Jorge? São detalhes assim que aparentemente simples, né? Uma coisa tão simples, mas que faz uma grande diferença, né? É, na questão do manejo, né? Aqui, ó, vai inibir ela entrar no cio. Como ele tá dando a ração de lactação. É outra forma que vai estar ajudando ela aí a estimular, né? E com certeza, logo, logo, né, ela vai estar entrando, dando cio, né? Tu vai cobrir ela no terceiro cio, Jair? Segundo cio. Até por conta também da idade, né? Da idade. Ela já tá num peso bom, né? Já tá no peso bom. Tá na idade boa. Coro corporal. Olha só, pessoal. Essa matriz aqui, provavelmente, essa marrã, ela já tá aí com uma média de uns 130 quilos. Tanto ela como a filha do robusto. Já tá no ponto aí de cobertura, né? Assim, é como o Jorge falou, né? Ele tá esperando só a questão dos cios, né? No segundo cio aí ele vai estar cobrindo. Como ela já tá num peso bom, numa idade boa, já tá aí no ponto de fazer a cobertura, vamos dizer assim, né, Jorge? Tá, assim. E é como o Jorge falou, pessoal. Ele quer cobrir essa e aquela robusto, as duas juntas, né? Pra, como ele fez ali as duas gaiolas, né, de maternidade, ele vai estar usando as duas gaiolas e numa necessidade, né? A gente que trabalha com suíno sabe como é, né? E quem não trabalha vai passar a saber agora, né? É, quando a matriz está para parir, às vezes pode acontecer alguma coisa, né, nesse intervalo, uma parir mais, outra menos, ou até mesmo alguma matriz pode dar febre, fazer o manejo, né, de... É, colocar um leitão para um ou para outra. Isso, né? Isso aí faz parte da suinocultura, né? A gente tem, de uma certa forma, a gente tem que trabalhar com a cabeça, né? Pensar bem antes de fazer alguma coisa. Planejado, porque, né? Qualquer coisa interfere, aí a gente vai ter, de certa forma não, vai ter prejuízo, se não tiver um bom manejo. Tipo uma matriz, uma marrã dessa, pare mais do que a outra. A gente tá fazendo esse revezamento de uma pra outra. Tudo vai ajudar, né? Tudo vai denunciar. Um negócio é carente do outro. Que esses detalhes assim são parte de manejo, né? Exatamente. É, quando a gente tem um bom manejo, é justamente isso. O manejo, pessoal, é você tratar bem do animal e você tá sempre olhando pro horizonte, né? Você tá fazendo uma coisa aqui, mas olhando lá na frente. Sempre prevenindo alguma intercorrência na questão da vida do animal, né? Tá sempre prevenindo, vacinando, né? Então isso faz parte de manejo, né? E é isso aí, pessoal. Jorge também tem dois animais aqui, né, Jorge? Que foi lá da nossa criação. Isso. Quem acompanha o nosso vídeo, né? O nosso canal, viu aí, Jorge foi na moto, né, Jorge? Foi pegar aí dois animais de engorda. E nessa viagem lá, ele acabou não dando para trazer os dois animais. Precisou dar duas viagens, né, Jorge?
E agora, pessoal, vocês vão estar vendo aí como é que tá os, como é que tá os dois animais, né? São dois animais tricróis, né? É, são filhos da nossa matriz lá e do nosso reprodutor, né? O Jordan vai estar mostrando aqui eles pra gente, ó. Estão num desenvolvimento muito bom, ó. Olha só, pessoal. É um pouquinho de cocô agora, pô. Mas... mas é normal, né, Joel? É normal, isso é normal. Olha só, pessoal, a qualidade. Esses aqui são filhos de uma matriz que a gente tem lá, uma F1. Foi cruzada com o nosso reprodutor, né? Um Pietran PO. Olha só, pessoal, a qualidade que tá esses dois animais de engorda. Eu tava até dizendo aqui, conversando com o Joildo, né? Aquele da... são dois machinhos aqui, né? São dois animais capados, né? Aquele dali, ó, daria um reprodutor top, né? Mas como foi castrado, né, e destinado à engorda, né? Olha a carcaça desses animais, ó. Olha isso aqui, ó. Pintadinho. Esse aqui, ele tem as pitinhas, as patacazinhas pretas, né? Aquele dali é todo branquinho, ó. Esses animais, pessoal, já tá num peso muito bom, né? E quatro meses só. Eu acredito que esses animais aqui já tá numa média de uns 60 quilos, daí pra frente, né, Jorge? É, daí pra frente. Jorge teve uma vez aqui que ele ia bater uns animais, ele tava um pouco perdido, né, Jorge? Naqueles animais lá e... eram uns animais que ele tinha aqui, pessoal, que eram uns mestiços em bom, é, né, era, Jorge? Mestiço, é, muita gente chegou aqui dizendo que o animal... eu achei machante já, dizendo, eu não sei... como é que era isso, ele disse que dava mais ou menos 40 quilos. A gente abatendo um animal, 35 a 40 quilos. Aí a gente abateu um animal aqui, né, o animal deu 70 quilos, depois de tratado. Só o peso da carne. Vamos dizer, a carne limpa, a né? A carne limpa, é. Deu 70 quilos. Mas então, também depois aí já não se perde mais não, se né? Perde mais não. É isso aí, pessoal. Então, desse dia pra cá, já ficou mais experiente na questão de peso de animal, né? Olha só. E tem um desses aqui, Jota, que tu falou que vai ser pro aniversário, né? É, vai sim. Tá perto, né? Tá chegando perto. Tá. Julho. Olha só, pessoal, esses animais aqui tá, eles estão com uma média de 4 meses, né, Jota? É, uns 4 meses e 12 dias, por aí assim. É. 10 dias. São bem novos. Esses leitão aqui são bem novos. Estão aí com essa média, 4 meses e alguns dias. É. Inclusive, pessoal, desse aqui, desse irmão desses animais aqui, eu tenho dois lá também que eu deixei para engorda. Estão também num desenvolvimento muito bom lá, graças a Deus. Logo, logo a gente vai estar abatendo, né? E assim, para a gente que cria, é muito satisfatório, né? A gente, quando a gente vende um animal e chega assim na criação do animal tá, e vê um animal de uma forma assim, né? Bem tratado, bem nutrido, né? Aqui é assim, ó. O Joel não tem ração assim, à vontade, ó. 24 horas, né, Joel? É. E é 24 horas mesmo, pessoal. Aqui ele é assim, ó. Os animais de engorda. É assim, é a ração aqui 24 horas. E quando é à noite, ainda ele coloca essa lâmpadazinha aqui, ó. Simplesinho, mas que vai fazer toda a diferença, né? É, quando a noite ela acende, né, Jota? Você acende aí algumas horas, né, pô? Ele fica comendo, né? É automático essa... é, não. Tu acende? Ela passa mais ou menos uma hora, duas horas acesa. Ó, então à noite ele acende essa lâmpadazinha, os animais vêm, se alimentam e depois retorna ao descanso, né? E a gente vê aí, ó, pela a questão dos animais, né? Os animais bem desenvolvidos, né? As matrizes dele bem nutridas, né? Todas num tamanho bom, num desenvolvimento muito bom, né? E é isso aí, pessoal. Olha o bichão aqui, ó. Doido pra trabalhar. Tá doidinho pra trabalhar, né, cabra? Logo, logo ele vai estar cobrindo aí, ó, essas duas futuras matrizes, né? E é isso aí, pessoal. Desde já eu queria agradecer, né, a cada um de vocês que tem acompanhado o nosso canal, né, que tem seguido aí os nossos vídeos. Meu muito obrigado. Pedir para você que chegou aí no nosso vídeo, que ainda não é inscrito, né, queria pedir para você que se inscreva, ative aí o sininho, deixa aí o seu like, né, para estar fortalecendo o nosso canal, né,
para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos, né? E venha estar direcionando aos nossos vídeos a mais pessoas, beleza? Desde já o meu muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau!